E aí, gente, como é que vocês estão? Tudo de buenas? Pra pegar essa linda armadura Dark aqui, muito da hora, ela não é tão pesada. Olha aqui os atributos dela. Você fica com carga média, eu tenho bem poucos pontos em tenacidade, tenho 18 só. E mesmo assim, a carga tá média, a rolada tá boa, ó. E pra pegar ela é o seguinte, vocês só vão precisar matar um boss. Que é aqui, bem próximo do fim do jogo, o Malekith, a Lâmina Negra. Você mata ele, e aí você volta pra mesa redonda, fala com essa mulher aqui, vem comprar e pronto, ela vai estar aqui. Pelo menos foi assim comigo. Eu não sei se precisa de mais alguma outra coisa pra poder aparecer aqui. Aí é só você comprar e pronto, seja feliz. Deixa o like, se inscreve aí pra me ajudar. Tamo junto, muito obrigado. Até o próximo vídeo.